O aumento de casos de arboviroses faz a Secretaria Municipal de Saúde de Governador Valadares apelar para que a população não espere ser mais uma vítima do mosquito ou que perca algum ente querido né, para as doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. A turma trabalhando aí, ó. Por isso, entre as recomendações, é importante manter caixa d'água, tonéis e barris de água tampados, né? Por exemplo, né, uma das coisas, uma das medidas, mas a reportagem aqui vai falar sobre isso, pode balançar. Uma bromélia, conhecida pela beleza das folhagens e exuberância das flores, planta inofensiva, porém, nesta situação que a gente te mostra, abrigava o perigo. Esse vaso na casa da dona Ercília acumulou água e o ambiente ficou propício à proliferação do mosquito Aedes aegypti. Um foco do transmissor das arboviroses dengue, zika e chikungunya foi encontrado. Depois de fazer o procedimento padrão e eliminar o risco, os agentes de combate às endemias passaram as orientações. O que, que vai fazer? Se tiver alguma água que tiver aqui, essa água vai ser trocada. Se tiver o um ovo, porque o mosquito ele coloca o ovo aqui próximo à superfície da água, aqui, uhum. na parede dessa bromélia aqui. Nessa folha. Uhum. Então, se tiver igual tinha o um ovo aqui, a senhora colocou água, esse ovo entrou em contato com essa água, eclodiu, aí virou essa lava. Essa gente não passa aqui, essa lava continuaria aqui, viraria a pupa, e a pupa viraria o um mosquito Nossa. adulto. A senhora também pode fazer o quê? Colocar areia. A senhora pode colocar areia aqui. Ah, não, mas vai matar a bromélia? Não mata, por quê? A areia vai ficar molhada. É como ah, se tivesse tá. a água aqui dentro. Ah, tá. A areia vai ficar úmida, vai ficar Aí molhada. Será que pode cheio de, não... de areia aqui, para não pra poder pra não, não, pra não ficar essa água, água parada aqui. Ah, tá. Dona Ercília ficou surpresa com o foco localizado. A gente fica preocupado, né? E não tem como não preocupar, né? Eu fico muito feliz de vocês virem cá ajudar nós, tá? Orientar a gente o que é que a gente pode fazer. Com o alerta ligado, os agentes continuaram a inspeção e averiguaram todo o jardim e quintal, de canto a canto. Porém, novos focos não foram vistos. Os combatentes das arboviroses foram até a casa dela depois de receberem uma notificação de que o bisneto da aposentada estava com suspeita de dengue. O menino o Carlos, ele ficou, ele ficou muito ruim, inclusive ele ficou de atestado. Essa semana ele ficou todo de testado, que foi no regional duas vezes. a última vez que ele foi, ficou quase a noite toda no hospital e vomitando e diarreia, deu febre. Essa é a segunda residência que os agentes de endemias visitam hoje. governador Valadares tem atualmente 5317 casos prováveis de arboviroses, doenças como dengue, chikungunya e zika vírus. Uma pesquisa feita pela prefeitura apontou que 90% dos focos do Aedes aegypti estão dentro de casa, A Fundação Ezequiel Dias, a FUNED, investiga uma possível morte causada por uma dessas doenças. Mas o que mais preocupa os agentes de endemias é que ainda não estamos no período chuvoso, época em que os índices das arboviroses crescem. A preocupação maior é que enquanto tiver é, o mosquito aí, o foco tiver, a proliferação vai surgir. Então a gente mais uma vez a gente precisa do apoio de todo mundo. Não depende só dos agentes poder fazer a vistoria nos imóveis para poder realizar o trabalho. Depende do morador também fazer a parte dele. Dos casos prováveis, 4701 são de dengue, 607 de chikungunya e 9 do vírus da zika. Os dois bairros com mais registros são Santa Rita com 544 casos e Altinópolis com 279 Lincoln convoca a população para combater as arboviroses. Ele reforça as dicas de prevenção. Manter sua caixa d'água sempre limpa e bem tampada, bem vedada. Os ralos, jogar água fervente nos ralos uma vez por semana. Se puder manter os ralos telado, é importante. Os vasos de plantas, manter os vasos de planta com areia. Se puderem até eliminar esses vasos de plantas, esses pratos dos vasos de plantas, né? O prato de vaso de plantas. Colocar areia nos pratos de planta. É, sempre a gente aborda, né? Traz essa, essa reportagem do acompanhamento, não só da, da turma da, das árvores virosas, que combate as árvores virosas aqui em Valadares, mas em toda a nossa área de cobertura, né? Constantemente. Mas as pessoas não tomam os cuidados que deveriam tomar, né? Aí fica triste, né?